Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Mural Científico. Meu nome é Lucas Rosa, eu serei o seu apresentador. E hoje nós vamos falar sobre raios-x. Afinal de contas, eles são seguros? Roda a vinheta! Mas antes da gente começar, não se esquece de se inscrever aqui no canal. É muito importante que você se inscreva no Mural, porque nós ainda somos um canal pequeno e nós precisamos de mais inscritos para conseguir alcançar um número maior de pessoas. Então colabora aí e segue comigo. Eu tenho visto de uns tempos para cá alguns memes se espalhando pela internet que se resumem basicamente a: médicos dizem que exames de raio-x são seguros, mas correm se esconder na hora de realizar eles. E por mais que ele seja engraçado, eu me preocupo que as pessoas levem esse meme a sério demais e comecem a duvidar, de fato, da segurança dos exames de raio-x, que são tão importantes dentro da prática da medicina. Como o boato é bom já matar na raiz, eu resolvi fazer esse vídeo pra gente conversar um pouquinho a respeito desse assunto. Acho que antes de tudo, é bom a gente começar explicando o que é um raio-x. Um raio-x é formado quando você pega um feixe de elétrons de alta energia e esmaga eles contra certos átomos, como cobre, por exemplo. Esse processo libera um raio-x. Esses raios-x são uma onda, não muito diferente da própria luz. E esses raios-x, eles têm a capacidade de atravessar certos materiais, incluindo o corpo humano. Mas a capacidade dele penetrar cada material que faz o nosso corpo, que compõe o nosso organismo, é variável. Então, ele atravessa muito algumas estruturas do corpo, mas não consegue atravessar outras. Por exemplo, raios-x atravessam com bastante facilidade coisas como pele e músculos. Mas os ossos do nosso corpo contêm cálcio, e isso faz com que eles formem um material muito mais denso do que os músculos e a pele. E, portanto, os ossos acabam retendo os raios-x. Os raios-x não conseguem atravessar o osso com tanta facilidade. E é por isso que a gente consegue formar uma imagem tão precisa do nosso esqueleto utilizando exames de raio-x. Mas, afinal de contas, eles são mesmo seguros? Respondendo de maneira simples, sim. Isso não significa, porém, que não existam riscos. Todo exame de raio-x que é solicitado por um médico é o resultado de uma análise de custo versus benefício. Os raios-x são capazes de causar dano ao DNA das nossas células. Lembrando que células é o que compõe todo o nosso corpo, e o DNA é o material genético, as informações sobre a gente que tem dentro de cada célula. O DNA é como se fosse um manual de instruções da célula. E nessa analogia, o exame de raio-x seria como se você estivesse folheando esse manual de instruções e alguém deixasse respingar algum líquido no ar e esse líquido caísse no manual. Pode ser que ele caia na capa ou no canto de alguma página e nada aconteça, mas pode ser que essa gotícula de água caia em alguma informação que é importante e que essa informação fique danificada. Da mesma forma, o exame de raio-x, quando ele é feito, pode ser que nada aconteça, pode ser que ele não cause nenhum dano no DNA de nenhuma célula. Pode ser que ele cause dano no DNA de alguma célula, mas em algum ponto que não é essencial. Ou pode ser que ele cause algum dano que possa vir a ser sério no futuro. A principal consequência de danos desse tipo é o desenvolvimento de câncer, que pode vir a acontecer até mesmo muitos anos depois do exame ter sido realizado. O câncer é uma doença que depende de dano no DNA da célula para poder se instaurar. E esse dano precisa ser em genes específicos que justamente impedem que o câncer acabe se proliferando e se espalhando. Porém, não é porque o raio-x pode causar dano que ele vai causar dano. A dose de radiação que você recebe num exame comum de raio-x é bem baixa. Então, você tem uma dose baixa de radiação que tem baixa chance de vir a causar algum dano e, mesmo se esse dano for causado, a chance desse dano ser relevante ao ponto de causar algum problema de saúde também é baixa. Então, resumindo, as chances de alguma coisa de fato acontecerem em decorrência de um exame de raio-x são muito baixas e você não precisa se preocupar com elas. E se a chance desses danos é muito baixa, os benefícios, por outro lado, são concretos e certeiros. Um exame de raio-x pode vir a salvar sua vida ou pode promover uma melhora numa situação que você esteja passando, como, por exemplo, um braço quebrado, etc.
Esses exames são bem importantes e o benefício deles é muito grande, ao passo que o malefício deles é muito pequeno. Logo, não faz sentido você não fazer o exame. Resumindo, os exames são seguros. A única restrição, a única preocupação que você precisa ter é se você realizar muitos exames de um tipo específico ao longo da sua vida. Radiação é medida em uma unidade chamada de sieverts, ou, mais especificamente no caso de exames de raio-x, milisieverts, porque eles são uma versão menor dos sieverts. O Colégio Americano de Radiologia recomenda que uma pessoa não seja exposta a mais do que 100 milisieverts de radiação ao longo da sua vida, de origem de exames de raio-x. Um exame de raio-x comum do peito, assim, do tórax, te expõe a cerca de 0,01 milisieverts. Ou seja, é basicamente nada. Você teria que fazer dezenas de milhares de exames de raio-x ao longo da sua vida para chegar perto do número que não é recomendado. Mas existem exames que te expõem a uma quantidade maior de radiação. Especificamente, os exames de tomografia computadorizada. Aqueles que usam aquele aparelhão grande, sabe? Esses exames te expõem a níveis de radiação que vão de 3 a 7 milisieverts. Novamente, fazer um ou dois exames desse ao longo da vida não vai ser um problema, nem de perto. Mas não é um exame que você pode sair fazendo à torta e à direito, porque senão você vai chegar muito rápido no limite de 100 milisieverts da sua vida. Mas, naturalmente, o seu médico sabe disso e ele não vai ficar te expondo a esses exames se não houver uma necessidade real. E, novamente, esses exames individualmente são seguros. Você pode fazer uma tomografia computadorizada sem medo de qualquer problema, porque a dose de radiação ainda é baixa. Ela só é maior do que no raio-x normal e é um exame que, se você fizer, sei lá, 20, 30 vezes ao longo da vida, você pode estourar o seu limite de milisieverts. Enfim, o ponto que eu quero realçar é que existem riscos, mas você não deve se preocupar com eles. As chances de você ter uma complicação advinda desses exames é muito baixa e você com certeza vai se ferrar muito mais na sua vida tentando fugir desses exames do que realizando eles conforme o seu médico ordena. E isso nos leva aos médicos e aos memes. Se o exame de raio-x é seguro, por que que eles se escondem? A resposta é simples. Como eu disse, você precisaria fazer dezenas de milhares de exames para correr qualquer tipo de risco com relação a raio-x. E você nunca vai fazer tantos exames assim ao longo da sua vida. Porém, os médicos que realizam os exames em você, realizam em você, em mim, nele, nela, em todo mundo. E eles sim podem vir a ser expostos a dezenas de milhares de exames ao longo da vida. Então, ainda que cada um desses exames seja seguro, se você ficar sendo exposto a exames de raio-x 8 horas por dia, 5 dias por semana, aí sim você está começando a correr um risco bem alto de desenvolver problemas. E essa é a vida dos médicos que realizam esses exames. E é por isso que eles precisam se proteger tanto na hora de fazer os exames, para evitar que essa radiação chegue neles e, ao longo do tempo, cause problemas. Mas você está seguro. Por hoje é só, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, deixe seu joinha, se você não gostou, deixe seu dislike, mas nos diga o que você pensa, principalmente nos comentários aqui embaixo. Não se esqueça também de se inscrever no Oral Científico, bem como visitar todas as nossas redes sociais. Nós também estamos presentes no Facebook, no Instagram e no Twitter. A recomendação de livros da semana é Sapiens, Uma Breve História da Humanidade. Esse é um dos livros de ciência mais legais que eu já li, a leitura dele é envolvente, as informações são interessantes, e ele conta a história da espécie humana de uma perspectiva muito interessante. Tipo, de verdade, tem coisa aqui dentro que você nunca ouviu falar em nenhum lugar e é muito legal de se aprender. Essa aqui é uma versão pocket que eu encontrei, porque eu sou apaixonado por livros pocket, mas você provavelmente vai encontrar a versão em tamanho normal e ela vale a pena também. Se você ficou interessado, comprando pelo link da Amazon aqui na descrição, você ajuda o Mural Científico a se manter de pé. A gente tem contas para pagar e, infelizmente, falar sobre ciência não é a atividade mais rentável do mundo. Então, sua colaboração é muito importante. Quer comprar o Sapiens ou qualquer outra coisa? Vai no link da Amazon aqui na descrição, compra através dele e você vai estar ajudando o Mural Científico demais. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima!